Bom dia, meninas. Hoje a gente vai começar a fazer bolo de noiva de antigamente. E eu tenho aqui a minha ajudante, Tânia. Mostra, isto é a Tânia. Olha, vocês vejam o aventalinho dela. Ela hoje é que vai me ajudar a fazer o bolo. Aqui tem 2,5 kg de farinha e uma colherinha de sal grossa. Vou deitar o fermento. Vocês podem deitar do outro fermento, eu vou pôr a receita. Neste eu vou deitar do instantâneo da Farmipião. Vou deitar um pedacinho a mais do que é normal. Meia colher a mais, que isto demora mais a. Esta massa aí é pesada. E eu vou desfazer um pedacinho com a água. Só eu vá-se desfazendo, se calhar preciso de cor. Ele já se desfaz, que eu já vou deitar as especiarias antes de molhar a mão. Aqui eu vou deitar um pedacinho de canela. Ah, esta água, verdade, foi fervida com erva doce em grão e ficou durante a noite. E um pó de canela, depois a coada, que é para dar o sabor, mas vou deitar meia colherinha de sopa, mais ou menos uma colher de chá. Canela moída, um pedacinho pequenino, uma colherinha de chá de pimenta, pimenta moída, e um pedacinho de erva doce moída também, uma colherinha de chá, que é para dar gosto e cor à massa. Posso mostrar? Está na casa, já me está ajudando. Isto é uma receita que foi cedida da minha vizinha, a Lourdes. Que ela entra nestas paródias, mas eu quem me ajuda com tanta coisa para fazer este filme. Vocês pensam que isto é tudo à minha pala, mas não é? Isto é que eu tenho ajuda, senão não ia fazer nada disto, ok? E faço a lenha na casa dela, fora. E eu já fui, depois só falta o leite. Já vou começar a amassar no final. E eu deito o leite, vou deitar a água toda. Já vou espalhar a Tânia. Vai levar 250 leite e 300, é verdade, só 300, 620 de açúcar. É mais ou menos aí. E vai-se amassar isto tudo. A Tânia vai-me ajudar a aguentar na banheira. Já que nem tenho uma neta, tenho a minha neta aqui. Ah, vamos, Tânia, que isto agora é com força, está bem? Está para a banheira não cair. Isto são aquele bolonho de noiva de antigamente que as pessoas, quando casavam, não havia convites. Eu já disse isso uma vez a vocês quando me pediram esta receita já há muito tempo e continuam-me a pedir. Aqui no Norte, no Funchal, não havia esta tradição. Eu acho que na Camacha também havia, mas no Norte as pessoas nem tinham, não havia convites como há hoje em dia. E as pessoas usavam, eu já vou deitar, não fizeste também. E as pessoas. Se a gente fosse convidar uma casa com 5 pessoas, não era Lourdes, tinha-se que levar 5. Era. A minha anja amassava e a família. E eu lembro-me quando eu casei também. Há 30 e tal anos, o meu primeiro casamento. Portanto, tinha. Eu fui pelo sítio afora, convidar os meus vizinhos todos. E todos tiver direito a uma cestinha de bolinho de noiva. Quem nem tivesse isto não casava. Senão, se tivesse festa, mesmo que nem fizessem festa, ele ideava. Que era uma maneira que toda a gente sabia que as vizinhas, as pequenas novas e casavam. Não é preciso tanta força que não vai cair. Penso que não. Lourdes, o que é que tu achas? Anda cá, tu já estás mais habituada. Vê-me a cor, anda cá, só para tu veres. Eu acho que levava mais um pedacinho de canela. O que é que achas?
Penso que sim. Mais uma coisinha de canela. Basta deitar como se fosse uma colherinha cheia. Com essa mão suja, não. Não, mas a grossa vai estar certo. Pronto. Ai, que a Tânia calma, meu Deus. Tânia, agora passa a maçaneta. Isto é só para o vídeo. No dia a dia ninguém me faça isto, você rebenta com as costas. Mas bola de antigamente é de antigamente. A Tónia cá já sabe amassar. Cataia e a madrinha amassam. Não é, Tónia? Quem é que amassa, Tónia? Quem é que amassa pãozão para a Tónia? Quem? Tia madrinha. Como é o nome da tia? Tia Elsa. Tia Elsa também amassa. E a madrinha da ela. Ela cá já é uma profissional neste. Essa Célia. Ai, a Célia. É a madrinha Cecília, é a minha vizinha, é a madrinha da Tânia. Olha, manda um beijinho Sabes quem é que vai ver este vídeo? A Susana. Manda, olha para lá e manda um beijinho à Susana. Diz que os presentes já vieram. Deixa a Susana que já chegou presentes. Já tenho a árvore de Natal. Presente-lhe para o Natal. Aguenta uma banheira, Tónia. Ah, olha, ela já mandou um beijinho. Lândia, é isso. Posso mandar a Susana ao vídeo também. Ah, isto é uma paródia. Tónia. Depois vai ficar a descansar umas 2 horas. Pronto, já está quase amassado. Isto a seguir eu vou embrulhar em cima da mesa. Vai ficar aqui na banheira primeiro a descansar para a levedora. Mais ou menos 1 hora. Talvez. 1 hora e depois é que a gente vai atender. Quando for para atender, a gente vai ensinar vocês outra vez a atender. Vocês já sabem, mas. Os que vão isto é mais ou menos as bolas de Berlim, só que em ponto maior. E eu vou deixar elas aqui até a massa a descansar. Vai estar-se mais um tecido frio, professora. Espera, não, não é assim que se limpa a mão. É que a farinha. Hoje tenho aqui uma ajudante nova, a Niki Alma, a ajudar a filmar isto. Vocês pensam que o Duarte é meu empregado, mas não é. Só mais um pedacinho. Então, não se pode dar sem brilhar o nosso. Já está. Também queres pôr ela assim? Vais pô-la. Vais fazer um pão também. Oh, meu Deus, meu senhor. Que esta é pequena. Majestosa. Pronto, já. Se eu vou tapar isto com uma toalhinha. Isto parece que está outro. Não, está bom. Com uma toalha, vai ficar com uma toalhinha, um cobertorzinho para levedar. E a seguir daqui a pouco a gente continua. Nossa, já foi bem amassadinha. E eu pus ela um tecinho mais molonha. E eu tenho um tecinho de manteiga no fundo da banheira para ela ficar bem levezinha e depois vocês têm que amassar até a massa ficar toda despregada da banheira. E agora, mas só que vocês sabem que para fazer esse vídeo demora muito tempo a amassar, que está amassado à mão. E agora eu vou talhar o bolinho de noiva. E isto é cozido no forno, estão a ver ali o forno de gel. Aqui assim já vai ser feito o forno. E vou talhar mais ou menos com 4 dedos, como eu digo a vocês, para vocês. Podem fazer um tacinho maiorzinho. Há quem faça ali grandes para cortar as fatias, a gente vai fazer ali mais pequenos, que é para render. Isto não está a dar para oferecer, vocês sabem como é. E eu vou fazer um assim, como eu já ensinei a vocês fazem isto.
Embrulham bem, como se estivessem a fazer bola de Berlim. A massa, esta massa fica molonha, tem deitar um tacinho de farinha conforme estão a fazer. E vai em cima uma farinha de bananeira, que é para não apanhar muita sola no forno. Este bolo vai para o forno, depois está bem leve, se vocês fizerem a elétrica ou a lenha ou a gás. Tem que estar bem lívido e não é necessário pentear. Eu a seguir vou tirar uma fotografia, este está bem na veia filmar já. Para mostrar a vocês. Ela entrar no forno. Não é necessário pentear, mas quando sai do forno tem que levar. Vocês deitam um pedacinho de manteiga num paninho de fresquinha. E berram o bolo. Tem que ficar sem. Prontos. E já tem aqui 5 para vocês. 400 para fazer 100. Assim aqui. Depois vou acabar o resto da massa. Claro. E pronto, já está. Nem já está o bolonho de noiva, então vocês estão a ver que está lá lanhões mais branquinhos, outros fora, já foram por duas vezes para o forno. Este pão tem que ser cozido depois do pão caseiro e vocês vejam eles estão lindos. E depois eu vou mostrar a vocês depois de sair do forno. Ah, meninas, e olha, o bolonho de noiva está pronto. Tem aqui um troco, manteiga, enquanto está quente para dar brilho. Por isso que não lavei a madouva. E eu pensava que este bolonho já há muito tempo que nunca que veio a fazer isto em pequenina, quando era nova e que nunca mais fez, mas o truque é este. Deita a manteiga num paninho e depois é que deita. E eu já abri um para vocês verem, ele ainda está caindo, mas vocês vejam como é que ele está fofinho. Não deixem a massa muito dourada. Outra coisa que eu quero dizer a vocês, que eu também nem sabia. Este bolo de leite de noiva, vocês podem fazer até 4 horas a levedar e cozer o pão, porque este pão só fica pronto quando o forno está pronto para ele ir. Ele aguenta sempre. Não... Eu pensava que ali a levedar a ter de rebentar, mas não é. É um milagre da noiva, gente. Olha, um beijinho para vocês.